Olá, sejam todos bem-vindos a mais um Giro de Notícias da Folha de Boa Vista. Hoje é segunda-feira, dia 16 de abril. Roda a vinheta. E a gente começa essa edição do Giro falando do sistema prisional. Na noite deste domingo, dia 15, um policial militar ficou ferido durante uma tentativa de fuga de presos da penitenciária agrícola de Monte Cristo. Os detentos jogaram pedras nos policiais que estavam nas guaritas para tentar ganhar tempo, colocar as escadas artesanais no muro e fugir. Eles chegaram a abrir um buraco também no muro, mas a ação de fuga foi frustrada por policiais militares e pelos agentes penitenciários que atuam na unidade prisional. Agora vamos continuar falando dos casos de sarampo. A Secretaria Estadual de Saúde atualizou os dados relativos à doença na manhã desta segunda-feira. Agora são 279 casos registrados. 79 deles já foram confirmados. O que assusta é que agora, além dos municípios de Pacaraima e o Iramutã, o município do Cantá também tem casos confirmados da doença e integra a indesejável lista dos municípios com casos confirmados de sarampo. Na manhã desta segunda-feira, cerca de 150 funcionários da Eletrobras Distribuição Roraima realizaram um protesto contra as tratativas de privatizar algumas distribuidoras das regiões Norte e Nordeste. Caso as negociações de privatização sejam concluídas, mais de 400 pessoas podem ficar desempregadas. De acordo com o sindicato da categoria, diferente do que o governo federal diz e afirma, se a privatização acontecer, a energia elétrica vai ficar muito mais cara do que hoje. E essa edição do Giro fica por aqui. Eu agradeço sempre a sua companhia. Sejam todos bem-vindos, todas as vezes. Um forte abraço. As principais notícias você confere a qualquer momento no site da Folha, www.folhabv.com.br, e na edição impressa do Jornal de Todos os Dias. Até mais.